Salve galera que curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Jump Force. Como eu prometi pra vocês, eu modifiquei o personagem novamente, rapaziada. E tamo aqui com o nosso personagem com a roupa toda do Yugi, galera. Eu coloquei a roupa do Yugi aqui, coloquei uma espadinha aqui de acessório também pra ficar bem legal. Então aqui é o nosso novo personagem, como eu falei pra vocês, eu vou sempre tentar mudar. Eu ainda não mudei as técnicas, eu vou sempre tentar mudar as técnicas também. Então só lembrando que o Ultra Mega Power Blaster é super inscrito, já vem com aquele like no começo do vídeo, clica no sininho, se não é inscrito, se inscreve, compartilha, bastante comentário ajuda demais. Vai aí na descrição, vocês vão encontrar o link pro grupo do WhatsApp, rapaziada. E vamos que vamos aqui continuar nosso modo história, velho. Só vamos, mano, ó que da hora, ficou muito da hora meu personagem, mano, missão principal, vamos lá. Candidato a herói. Candidato a herói, mano? Quem será? Será se é alguém do Boku no Hero? Alguém do Black Clover? Não sei, velho. Vamos ver. Eu vou com o Boruto? Dei uma olhada nessas imagens. É o cara do Boku no Hero. Ele parece um super-herói. Não acredito que alguém sai por aí vestido desse jeito. É o Boruto falando, causando. Uzuki Midoriya, né? É mais forte do que parece. Ele foi escolhido pessoalmente como discípulo do maior herói do seu mundo e está sendo treinado na melhor academia de herói. Então por que um cara desses está criando confusão por aqui? Os Venom estão ampliando sua área de influência? Sim, mas se conseguimos salvar a Midoriya, ele será um aliado poderoso da Jump. Certo, mãos à obra, Cobra. Let's go, baby, come on. Vamos lá, vamos lá. Vamos com o nosso personagem aqui... Com o poder do Yugi. Aff, eu preciso conseguir. Não vou desistir, não posso decepcionar All Might. Coitado. Ele parece tão triste. Nossa. Se isso é demais pra você, então desista. Você não pode deixar o cubo te controlar. Isso não é uma coisa de herói. Pode acreditar, sei como é difícil se esforçar para atender as expectativas dos outros. A gente precisa salvar ele. Vamos lá. Vamos salvar o Midoriya. Se eu falar a pronúncia de algum personagem aí, galera, me perdoe, velho. Vamos lá. Opa, calma aí. Vai já? Ah, velho, eu coloquei a espada. Eu pensei que eu colocando a espada, ele usaria a espada, velho. Que pena. Nossa, mano. Smash, já me deu um smash ali. Toma! Agarrei. Boa. Vou jogar um pouco com o Boruto aqui, mas primeiro vou dar uns golpes com o meu personagem aqui pra ver se consigo upar. Kamehameha! Vitória nessa calma. Vai, Boruto! Agarrei. Boa! Agarrou do Boruto, é legal. Rasengan invisível! Tá indo lá o meu Rasengan. Ele é meio que teleguiado, né, velho? Ih, sumiu, ele não vai tão longe assim. Pega aí, meu Rasengan. É invisível, parça. Ai, deu ruim. Ainda bem que eu tô na defesa, mano. Vitória nessa calma. Toma! Ah, errei. Velho, não pega nada, mano. O cara tá ficando na defesa, velho. Ô, raiva, agarrei. Fica na defesa agora, seu velho. Toma! Toma, seu verme! Vai ficar só na defesa? Fica aí só na defesa! Ai, deu ruim! Amigo! Não! Não bate no amigo! Peguei! Pega! Peguei! Boa! Esse é nosso especial. Receba. Boa.
derrotamos ele aqui com o nosso especial, velho. Caramba, eu não tô conseguindo passar de level, mano. Não entendi o porquê. Sei lá se o level 20 ali é o máximo. Boa, derrotamos o Midori aqui. Cobra, vai. Recupere o cubo. Ok. Ah, não se preocupe. Tá tudo bem agora. É, todos fizeram um ótimo trabalho. Bem-vindo a GeForce. Queremos que você se alie a nós e ajude a salvar o mundo contra os Venus. Eu não tenho o direito de ser um herói. Eu quero ajuda. Quem precisa é o e não posso calma aí. Eu quero ajudar. Quem precisa e não posso recuar. Os inimigos são bem fortes. Mas o Cubo Negro usa os sentimentos contra mim. Ninguém aqui te culpa por isso. Pode ser. Mas eu me culpo. Eu fui fraco por dentro. Eu entendo seus sentimentos sobre o que ser um herói. Mas os seus sonhos são tão frágeis assim? Parece ser para serem esmagados por uma única derrota? Meu sonho continua o mesmo. Ainda quero conseguir seguir os passos do All Might e me tornar o maior herói do mundo. Agora sim, lembre-se disso e você vai ficar bem. Obrigado, diretor. Ok. Salvamos e recrutamos mais um herói. E vamos para a missão. É aquele sem magia. Aquele sem magia. Ah, é o Asta, mano, do Black Clover, mano. Certeza, velho, que é ele. O sem magia. Um moleque esquisito, hein? Conte mais. Veja essas filmagens. É ele mesmo. É, está vendo esse jovem com essa espada preta enorme? Ele parece controlado pelo cubo. É assim mesmo. Ele está lutando ao lado dos Venus. Ele só fica treinando com a espada. Ele até ameaça fatiar qualquer um que o incomode, incluindo os Venus. Então você quer que eu descubra qual é o desse moleque. Exatamente. Certo, vamos lá, cobra. Vamos lá, demorou. Vamos tentar salvar e resgatar e recrutar o Asta, velho. O que será que ele quer? Bom, logo vamos descobrir. Mano, eles fazem um comentário, aí entra no load. Aí dá uma transição, load. Meu Deus do céu. Mano, poderia usar a espada, né, velho? Seria muito legal, mano, se eu fosse usar a espada. Eu coloquei ela de acessório pensando que dava pra usar. Deixa aí nos comentários se alguém sabe se dá pra usar ou não. Nossa, mano, arregaçamos, cara. Kamehameha! Tem que ficar ligeiro porque ele já encheu a barrinha de poder ali, velho. Ai, deu ruim. Mesmo na hora que eu usei o Kamehameha. Boa, que sorte que tava longe, mano. Que sorte, velho. Caramba, tô emendando uma sequência aqui gigante, velho. Eu vou mudar aquele personagem. Agarrei. Ah, não. Ah, eu tô na defesa, velho. Ah, velho, eu tava na defesa, mano. Mancada. Olha o quanto que sugou, velho. Mano, eu tô na defesa, seu velho. Ai, calma, velho. Oh, calma aí, é outro cara grosso, mano. Velho! Cara ignorante, mano. Pega, por favor, pega! Caramba, não pegou, mano. Tem que ser de perto. Mano, cara grosso, eu tava dando um couro nele. Do nada ele virou o jogo, mano. Vamos marcar uma revanche contra o Asta, né, mano? Os golpes dele tiram muito, velho. Você é louco, mano. Suga muito, muito, muito esses golpes dele. Vamos lá, vamos à revanche. Vai ficar assim não, parça. Boa. Boa. Toma. Chega muito perto não, velho. Dragão voador. Toma, meu dragão voador é muito forte. Ai, deu ruim. Deu muito ruim agora. Nossa.
Nossa, arregaçou a gente, velho. Dragão voador! Ai, eu tava na defesa. Velho, eu tô sem a barrinha pra soltar o poder. Não. Mentira agora. Agora foi mentira. Peguei. Peguei nada. Ele me pegou. Sai perto de mim, seu verme. Calma. Pega nós. Agora vai. Esqueci. Ah, velho. Tá de brincadeira. Mano, tá de brinquedo, velho. Que não foi. Toma. Caramba, velho. Da hora esse ataque dele. Isso deu bastante, mano. Vitória nessa calma. Qual que é isso? Toma, verme. Rodou, hein, parte. Ah, tô na defesa, mano. Boa, perdeu. Ufa, derrotamos, velho. Finalmente. E eu ainda continuo sem ganhar level, velho. Não entendi. Ufa, conseguimos derrotar o Asta, mano. Cara, o bicho é muito forte. Os golpes dele suga demais, velho. Já entendi, vou recuperar o cupo, ok. Já entendi, parça. Calma. Ufa, até que fim eu posso me mexer de novo. Valeu. Então, hã? Quem é você? Essa pessoa comigo se chama Cobra. Vamos conversar melhor na base. Ok, let's go. Caramba, mano. Cara, eu tô gostando por causa da jogabilidade, é divertido, os personagens, legal, velho. Eles poderiam aprofundar um pouco mais a história, mas tá bom. Então, meu corpo foi possuído por um cubo negro. Mas a minha mente continuava afiada como uma lâmina de adaga. Então, só o seu corpo foi controlado. Que comum. Asta, você tem alguma ideia do motivo disso? Bom, eu nasci sem poderes mágicos, então acho que nem o cubo gosta muito disso. Ah, entendo. Não acho que magia seja relevante para os cubos, mas qual é o problema? Esse cara é forte bastante para resistir, mesmo tendo o corpo possuído, né? Só precisamos saber disso. Verdade, precisamos mesmo dos heróis fortes com determinação. Legal, quer dizer que eu posso lutar ao lado de vocês? É claro, Asta. É uma honra ter você na Jump Force. Beleza, pode contar comigo. No caso, se o Asta fosse falar isso, ele falaria assim. Beleza, pode contar comigo! O bicho só fala gritando, né, mano? Vamos aqui pra missão. Missão principal. O Guerreiro Imortal? Eita, agora me pegou. O Guerreiro Imortal? Quem será o Guerreiro Imortal, velho? Recebemos uma denúncia de que um habitante no mundo de Jump parece estar possuído pelo Cubo Negro. Preciso que vocês verifiquem imediatamente. Ok. E quem nos devemos procurar? Acreditamos que se tratar de um espadachim chamado Kenshin Himura. Ai, velho, que da hora. Ele também é um lendário assassino conhecido como Batossaio Retalhador. Batossaio Retalhador, um assassino lendário? Ele parece forte pra caramba. Tô doido pra lutar contra ele. Seria um ótimo aliado se conseguirmos recrutá-lo. Faça o que for necessário para que ele volte com vocês. Pode contar comigo. Vamos, Cobra. Caramba, vamos entrar agora no mundo do Samurai X, velho. O Kenshin é muito forte, é um ícone, velho, dos animes, mano. O Batossaio, o Retalhador. Mano, muito da hora. Quem já assistiu Samurai X, deixa aí nos comentários, velho. É um anime muito top, mano. Então, aquele é o Batossaio, o Retalhador? Ah, pode vir. Let's go, vamos lutar. Que da hora, mano. Chegamos finalmente no mundo do Samurai X. Vou pra cima. Vou pra cima. Vou abrir a luta, velho. Kamehameha! Ai, velho. Tomara que não deixe ele chegar aqui, mano. Boa. Eu vou com Asta, velho, agora. Vou só ganhar aqui uns. Yosha!
Espada cortadora de magia! Ai, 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 deu ruim. Nossa, é muito forte, mano. Ele é muito forte. Furacão negro! Ai, deu ruim. Ele me pegou, ele passou entre o furacão. Mano, é muito da hora essa técnica dele, né, velho? Olha só. Não! Nossa, suga demais. Será que eu consigo? Peguei! Boa! Nossa, boa! Pegamos. Arregaçamos, velho. Boa, Asta! O Kenshin já foi, velho. Caramba, mano. O especial dele suga muito, mano. Do... Opa! Cobra, vai! Recupera o cubo. Eu já sei, velho. Vocês estão repetindo demais isso daí. Tá me irritando. Muito bem, vocês salvaram o Kenshin. Cobra, Asta, os dois fizeram um excelente trabalho. O que foi, Kenshin? Eu jurei nunca mais empunhar uma espada como o Batossai o Retalhador. Não importa o motivo, não posso me perdoar por quebrar esse juramento. Ah, não esquenta. Olha só onde você me cortou. Foi só um arranhãozinho. Ai. Você está bem? Desencana. Ser resistente é a minha melhor qualidade. Uma coisinha dessa não é nada. Mesmo possuído, você se absteve de matar. Deve estar orgulhoso. Batossai o Retalhador nem chegou a aparecer. Esse servo está em dívida com você, arriscando tanto pelo orgulho de um desconhecido. Em troca, minha espada está às suas ordens. Ok. Recrutamos mais um herói da Jump para a nossa equipe. Aqui acabou a missão? Não, né? Putz, acabou a missão principal aqui? Onde que tem? Vamos tentar achar mais uma. Tá, tá pra lá. Ah, eu tô tonto. É aqui, ó. Aqui, ó. Isso. Vamos tentar chegar mais rápido. Vamos de moto. É pro outro lado, idiota. Será que é aqui? É, aqui mesmo. Que brisa, né? Vamos lá, opa. Beleza, parece que todo mundo está aqui. O que aconteceu? Algumas testemunhas relataram ver o Barba Negra. De acordo com o relato, ele foi visto em lugares chamados Marton e México, praticamente ao mesmo tempo. Mas réplicas? Réplicas ou não, parece evidente que o Barba Negra está envolvido com os Vênus. Real ou falso, tanto faz. É só a gente acabar com todos de uma vez. Ok. Vamos lutar contra o Barba Negra, é isso? O que foi? Está com fome? Sim. Hã? Barba Negra? Também estou preocupado com ele. O Barba Negra é um dos piratas mais terríveis do nosso mundo. Ele é forte? Ah, sim. É absurdo de forte. Entendo. A Vegeta já se animou. Ligação do diretor. Olá, Cobra. Acabamos de receber a confirmação do que Merchander, vulgo Barba Negra, está atacando. Quero que ajude a equipe Beta a enfrentá-lo. Cuidado, Cobra. O Barba Negra não faz qualquer coisa. O Barba Negra faz qualquer coisa para conseguir o que quer. Mesmo que uma réplica não baixe a guarda. Ok. Já entendemos que ele é bastante forte. Vamos se juntar à equipe aí para neutralizar essa nova ameaça que surgiu no mundo real. Beleza. Ninguém pode me deter! Quem é você? Não te conheço! Tanto faz! Você não tem chance contra mim. Por que não foge com o rabo entre as pernas como um lixo que você é? Da hora, o maluco é muito sarcástico, né, velho?
E forte, né? Vamos admitir que ela é forte. Vamos ver se ela é tão forte aqui na luta contra mim, velho. Contra a minha pessoa. Agarrei. Vai tomar o Kamehameha na fuça. Kamehameha! Nossa, mano, ele é fraquinho demais aqui, velho. Olha só, ele já tá com a metade. Ai, deu ruim. Vamos chamar a mina aqui. Ai, deu ruim. Vamos agarrar. Calma aí, filha. Não! Eu só tenho um ataque. Toma! Flecha! Ai, deu ruim! Nossa, ele me chegou, mano! Caramba, deu nem tempo de eu ver os poderes dela direito, eu vou soltar especial! Aí! Então você pediu por isso! Aí, aí! Eu tô na defesa! Velho, tô na defesa, seu verme. Mano, ele chegou lá. Vou tentar derrotar ele aqui, velho. Ataque! É só de perto, essa bosta. Toma. Toma! Caiu com o meu agarrão. Caramba, velho, que tem isso aqui, mano? Olha o meu sangue, velho! Quase que eu perdi. Olha só aquilo, mano. E ainda o meu personagem não. O meu personagem continua sem ganhar level, velho. Que zica. Vamos lá, vamos lá. Ah, nada mal. Mas não é o suficiente. O Luffy chegou. Foi uma demora. Chapéu de palha, que bom te ver. Já tava me sentindo sozinho nesse mundo novo esquisito. Barba Negra, é mesmo você? Hã? Essa é a primeira coisa que tem pra me falar? Não se faça de burro, eu sei que você se uniu aos Vênus. Os Vênus? Não sei do que você está falando. Na verdade, Chapéu de Palha, o que eu devia fazer... Eu que devia fazer as perguntas aqui. O que você está fazendo com esse bando de inúteis? Ser um pirata ficou difícil demais para você? E eu tenho mais o que fazer. A gente se vê, Chapéu de Palha. Aí, vai vazar? Vai embora, sim? Do nada? Vai dar no pé do nada? Era ele mesmo. O que ele quer? Vazou do nada assim, sem pá. E ninguém deixar ele embora, pá. Tá, ok. Vamos lá, apareceu mais missão pra gente fazer. Vamos descer do nosso triciclo. Vamos descer mais uma. E vamos aqui fazer mais uma missão aqui, ó. Tá aqui, ó. Aonde? Eu tô vendo ali. Mas não tô... Não é missões, mano. Tem um monte de negócio espalhado aqui no mapa, velho. Agora eu tô perdido. Pra onde que eu vou primeiro? Eu vou aqui, ó. Pronto. Eu acho que é aqui no nosso, velho. É, eu acho que é aqui, ó. No... Não. Eu acho que é aqui. É aqui mesmo. Apareceu um monte ali. Vamos lá. Ali, ó. Tem dois... Tem o Seiya e tem o Shiryu. Vamos primeiro no... No Seiya. E aí, Seiya? O que foi? O que você quer, meu parceiro? Você já sentiu o poder de um cosmo? Não, né? Não sou cavaleiro. Dá pra perceber que não. Eu também já fui assim. Me mandaram fazer o impossível. Destruir uma pedra gigante e tinha só 6 anos. Naturalmente eu falhei. Opa, chegou o cara do Jojo Bizarro. Mas agora você consegue? Claro, é muito fácil. Eu não sou... e não só eu. Qualquer cavaleiro consegue. Putz! Todos aqui vão muito além de tudo que existe no mundo. No meu mundo, né? Eu sinto mesmo, desde que me uni à Jump Force. Cada dia é uma surpresa. Estamos desviando do assunto. Cobra, se quiser usar o meu super ataque...
você deve entender o código e o modo de pensar de um cavaleiro. Nós cavaleiros recebemos poderes que superam os limites mortais. Para proteger Atena durante a Guerra dos Deuses, apenas com nossas mãos. Veja, os cavaleiros de bronze, por exemplo, na base da hierarquia, até os punhos deles são mais rápidos que a velocidade do som e podem esmagar matérias em um nível atômico. E os cavaleiros de ouro chegam a ultrapassar a velocidade da luz. Imagine do que um poder desse é capaz de... Imagine o que o poder desse é capaz ao ser usado com imprudência. Espera um pouco, você disse velocidade da luz e do som? Sim, o que que tem? O corpo humano é incapaz de suportar a velocidade do som, muito menos da luz. Opa, deu zica, tá tocando sinal. Detectamos a presença de Vênus, prepare-se para partir. Bem na hora. Agora você verá com seus próprios olhos o que eu disse é verdade. Ok, vamos lá. O que que tá pegando, velho? Cadê o Venom? Falei Venom, já lembro do Venom do Homem-Aranha, mas tudo bem. Jotaro, cobra, vamos! Certo. Vamos lá, vamos derrotar esses caras. O Seiya tá querendo lutar, ele tá entediado, então vamos lá. Vamos começar, eu já vou chamar o Seiya. Boa! Já começamos como? Bem pra caramba! Ô louco, grosso! Meteoro de Pegasus! Agarrei! Boa, peguei no meteoro. Cometa de Pegasus! Vamos testar esse Jotaro pra ver? Ai, deu ruim! Deu muito ruim! Vamos testar ele aqui. Ora! Eu vou pra cima. Vamos tentar o agarrão. Ô louco! Ora! Eu vou pra cima. Vamos tentar o agarrão. Peguei no agarrão. Nossa! Ô louco! Ah, me agarrou, velho! Calma! Eu quero ir com o Seiya! Peguei! Boa, ainda peguei de raspão! Nossa, velho, calma aí. Falou, sai daí, velho. Rodamos. E agora? Flecha dourada. Foi. Tomara que eu acerte. Boa! Peguei ele com o meteoro de Pegasus, velho. E vencemos aqui. E o meu personagem nada de subir level, de ganhar level, né? Beleza, o Seiya mostrou do que ele é capaz. Ele tava entediado, né? Vamos falar a verdade. Entenderam agora? Desculpe por duvidar. Mas como você consegue fazer isso? E todos os cavaleiros também? É surreal! Esse tipo de poder é necessário para que os humanos enfrentem um deus. Olha lá o Selampo, que da hora. Mudando de assunto, Jotaro, fiquei surpreso com o seu conhecimento sobre a luz e o som. Pensei que você tivesse dificuldade nos estudos, como eu, mas acho que me enganei. É porque tem um trabalho que me interessa no futuro. Um trabalho? Nunca pensei nesse tipo de coisa. Eu treinei para lutar desde criança e continuo lutando até hoje.
meu personagem não fala, que legal. Acho que podemos nos preocupar com o futuro depois. Até a guerra acabar, fico feliz em ter vocês como aliado. Ok. Ok. Beleza, e agora é a vez do Shiryu. Vamos falar com o Shiryu pra poder encerrar o vídeo, galera. Pra não ficar muito... muito comprido. Já falamos com ele? É... Para um guerreiro não tem mais... não tem nada mais importante que treinar. Ok, entendi. Ia ter que treinar com o Shiryu, é isso? Você... já ouviu a história? Há muito tempo atrás da China antiga, um mercador vendia uma lança e um escudo. Ele dizia que o escudo era tão resistente que suportava qualquer golpe. E a lança, segundo ele, poderia atravessar qualquer escudo. O mesmo vale para o meu punho e meu escudo. Meu punho do dragão pode atravessar qualquer coisa e meu escudo do dragão é impenetrável. Então, o que aconteceria com meu punho se atingisse meu escudo? Eu não sei. Algo parecido já aconteceu uma vez. Na época, o escudo e a lança foram destruídas, mas ainda era jovem e tolo. Se aprimorar a lança e o escudo ao máximo, devo aumentar os limites deles. Minha prioridade agora é fortalecer o escudo do dragão. Você quer me ajudar, cobra? Sim, vamos lá. Não tem nada pra fazer, tá todo mundo de boa. Vamos lá. Vamos lutar contra o Shiryu. Então vamos, não se segure. Tente romper meu escudo indestrutível. Ok, vamos lá. Cai pra dentro, Shiryu. Só vamos. Lutem. Lutem. Agarrei. Toma. Kamehameha. Boa. Boa, tô indo bem, Vou tentar carregar o máximo aqui. Excalibur dele, mano, é muito forte, velho. Isso é louco. Tá ficando só na defesa, eu vou te agarrar, meu parceiro. Boa. Kamehameha. Ai, deu ruim. Rodei. Ah, não, é só de perto dele, que bom. Ufa. E eu vou pra cima, filho. Eu quero luta, meu parceiro. Pera, você vai ficar só aí, mano. Ai, deu ruim. Maldia. Pô, que sorte. Caramba, mano. Vai só defender, é sério mesmo. Ai, dorme. Pega nós. Receba! Boa! Boa! Derrotamos o Shiryu. Derrotamos ainda com estilo, velho. O nosso especial. Felizmente não tô ganhando level, mas fazer o quê? Vamos lá. Caramba, arregaçamos ali, velho. Boa. Será que ele vai falar? Impressionante! Por isso você não conseguiu transpassar o escudo do dragão. Foi um bom treinamento. Obrigado. Agora vamos voltar para a base. Era só para isso, Shiryu? Só para lutar contra você? O que é isso? Não, não pode ser. Meu impenetrável escudo do dragão está com um arranhão minúsculo. Isso aconteceu na última batalha. Mas então? Cobra, você é tão mais forte do que parece? Sou forte. Sou muito forte. Beleza, derrotamos ele aqui. Então, rapaziada, é isso aí. Vamos encerrando o vídeo por aqui, para não ficar tão longo. Vamos primeiro aqui na loja. Vamos ver o que a gente tem aqui na loja para comprar. Vamos lá. Vamos ver trajes. De cima. Ah, não, essa sopa aqui não me interessa, não.
Essa sopa não me interessa não, eu queria ver se tem a do Shiryu ou a do Seiya. No próximo vídeo a gente vê isso, tá? Então vamos encerrando por aqui, muito obrigado por tudo, tamo junto, valeu, falou, é nóis. Fui!